E aí galera, beleza? Boa noite. Vim falar sobre a geladeira Consul Facility Frost Free. Ela tava com um problema que tava vazando água e minha esposa falou que tava tendo um degelo aqui. Eu vi vídeo no YouTube, explicava, falando um monte de coisa e acabou que eu desmontei a geladeira toda, fiz os testes aqui no parâmetro aqui. Eu sou mecânico têxtil, industrial, né? E a gente tem que ver que a gente é mecânico, né? A gente tem que tentar aperfeiçoar, né? Pra não ficar gastando, né? Nada aí é pagar um cara pra mexer aqui. O cara cobra uns 400 conto, né? Às vezes só resolvia, só mexia rápido, né? Vocês gostam de gastar assim, beleza. Eu preferi mexer, mas vamos lá. Eu vi que tinha gelo aqui, água. Vi que não tinha nada de gelo aqui depois dos testes que eu fiz aqui. Fui lá, mexi em tudo aqui. Tinha uma pedra de gelo que eu tirei. Vim aqui atrás, aqui, gente, ó. Tanto de água que tem aqui. Vim aqui atrás. Tirei o escorredor que tinha aqui. Aqui de baixo tem um caninho onde que vem aquela água lá de cima, onde eu coloquei o dedo naquela parte cinzenta lá, tá vendo? Esse pino aqui, na hora que eu puxei ele pra baixo, que eu enfiar tipo um arame que eu achei ali, acabou que não precisou, né? Na hora que eu puxei o pino pra baixo, saiu toda a água da geladeira aí. Esse pequeno pedaço de isopor tinha entrado nesse buraquinho aqui, tem base, a água tava demorando muito pra sair. Mas pela graça de Deus aí foi arrumado aí. Eu espero que ajude, né, gente? Porque a gente ficar pagando 400 reais de graça aí, pra gente chegar aqui, ó, desentupir e subir uma mangueira, alguma coisa aqui pra sair água, mas bem devagar, gente, com a geladeira desligada, hein? Desliga a geladeira. Demorou, um abraço a todos aí.